Salve, salve! Eu sou o E Júlio. eu sou a Flávia. E o seguinte, rapaziada. Primeiramente, você está aí no Santorio, então seja muito bem-vindo. E olha, hoje a gente vai fazer um 4 em 1. A gente fez 7 em 1 nos últimos do Fush. Acontece que o Fush está insano, soltando música. Respirou, caraca, soltou música. Então a Sim. gente vai fazer um 4 em 1 aqui do Fush Parodias, tá? E a primeira que a gente vai reagir vai ser 4x3, né? 4 contra 3 aqui. Virada épica do Palmeiras no Botafogo com o show de Endrick. Paródia lapada dela, do Fute Cara, eu Paródias. achei que o Botafogo ia como? Fazer um 6x0 no Palmeiras. Aí do nada o Palmeiras me vira esse jogo. Eu, como corintiano, fiquei muito puto, né? Fiquei putaço com a virada do Palmeiras. Mas realmente, cara, é o Endrick que amassou neste jogo, viu? E lembrando, deixa o like, se inscreva se você gosta de futebol paródia. A gente sempre traz os lançamentos aqui. Deixa o like, estamos em busca de pegar 100 mil inscritos. E por favor, né? Vai ajudar também o futebol paródias lá a pegar os Isso seus aí, 20 milhões de inscritos, tá? A gente só tá isso aí. querendo 100 mil, só 100 mil, por enquanto. E eles estão querendo os 20 milhões. Então, caraca. Parabéns, Fute Paródias, né, mano? Pelo grande sucesso que está tendo. E é isso. Play! Cara, o Botafogo, ele parou, né, de Nem subir. Cadê a acreditei, vou botinha? ensinar o fogão. Acabou o Eu tô fogo? sedento pra Tem que jantar o botar pão do fogo. piquerez. E o primeiro tempo já Nossa. acaba com a turminha gloriosa só pecando três. Eu aí pensei, já era, Eu que pensei, time mano. sem freio. Dá logo a taça pro fogaço, bota vai seu rei. Mas só que o inimigo era o Palestra, que tinha o Endriquinho dando aula com as canela. Tamo vivenciando na Apenas sede, tô 17 sentindo anos, guerra. hein? O moleque apela e o Endrick, peito 17 anos. macera. Mano, que virada da miséria. O Bota deu um tilt e levou quatro na costela. Quando entra em campo, o avião só atropela. Foi um pau na goela, o rato não erra. Jogada nojenta, que golaço esse moleque fez. Nossa. Segura o Endriquinho, depois dessa dibraria, o pau cresceu e fez entrar mais Que três. isso? O menor calou a goela dos cri-cri da vez. É um craque, E vai foi voar, convocado para a não seleção tô brasileira. chateado. 17 anos. Carai. Tava 3x0 e deram trela. Torcida foi dormir, quando acordou ficou na tela. Tomou-lhe uma virada que deixou até sequela. Fogo tá banguela, será que entrega? Sem Mano, brincar com já água de empatou com o cela, Grêmio, sabia né? que ia dar ruim depois Acho que foi o Grêmio daquela que empatou. piscadela. O Abel no campo acendeu todas as velas. Parabéns, tá fera, e o fogão arrega. Foi puro cinema na minha tela. Faltou só o tique, mas a pipoca entrou na goela. Se liga, Nossa. Pocanas, eu já vi essa no... Você fala da minha piada, mas olha isso aqui. Faltou só um Tiquinho. O nome do cara é Tiquinho. Tiquinho Soares. Ah, mas eles são Pô. bons, eles sabem Aí, minhas fazer piadas não é boa. trocadilho. Não. Os de verdade eu sei quem são, hein? Tá ligado? Mas a pipoca entrou na goela. Se liga, Focanners, eu já vi essa novela. Eita. Tudo no final dela, tá fazendo entrega. Tô de olho grudado na tabela, não consigo dormir pensando. O povo tá chegando e o Botafogo agora gela. Será que é Quem amarela? chegou foi o E o Grêmio. verdão te pega. É, mania, como eu falei, o Botafogo tá com a mesma quantidade de pontos já de outro time. Antes tava disparado, agora já tá com, acho que é 59, né? Se eu não tô enganado. 59, 59. Tudo bem que o Botafogo tem um jogo a menos? Tudo bem, mas mesmo assim. Seguinte, agora a gente vai para o Grave Bater parte 2 com Neymar, Messi e CR7. Paródia de futebol, MC Kevinho com Dizila. Só bora! E aí? É o fute com Cara, essa esse é hit old demais. novamente? Eu acho que esse é antigo, né? A parte 1. 100% Nossa! atualizado com novos lances. Pensar nessa situação, tem que decidir. O jogo está empatado e já tá quase no fim. O juiz marca uma faltinha, tá ficando bom. Qual jogador você escolheria pra marcar o gol? É Pelo. de De Bruyne, de Messi, Neymar ou de Kroos? Pois, de Cristiano Ronaldo ou de Givanildo? Givanildo. Nossa. Eu vou mandar o Neymar bater. E quero ver o Buffon mexer. Eu vou mandar o Neymar bater. Nossa E,                                                                                                                          ││ Nossa E,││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 
E quem você vai escolher? Muitos jogadores bons, hein? Caraca, que curva! E se eu der mais opção pra você decidir? Vale quem tá aposentado ou quem eu esqueci? Vai de Dybala ou de Talisca? Zizu, Carecão, vai com Ward-Prowse ou de Maria? Tem mais opção, cê vai de Bruxo, Riquelme ou de Roberto Baggio? Vai de Pelé, Maradona ou Alexander Arnold? Eu vou escolher, eu vou mandar o Bruxo bater. E quero ver o Can mexer. Eu vou mandar o Bruxo bater. Cara, ele foi muito filho da mãe, mano, fazendo essas cobranças. E quem você vai escolher? Eu já decidi, hein? E você? Quem escolhe pra bater? Comenta, se decida. Ele tentando fazer a voz do Kevin, mano. Cara, muito bom, mano. Muito bom. Enfim, vamos pro próximo, que agora aqui, né? Que a brincadeira vai dar uma começada. Fluminense é campeão da Libertadores. Paródia Centurias. Como que é? Centurias. Santurio! Santurio! Fall Out Boy! Nossa senhora! Cara, eu errei meu palpite da Libertadores, né? Falei River Plate, mano. Nossa, passei longe, hein? Passei longe. Falei River Plate e é foda. Estrela Vete, show fantasma, agora taça é dos carinhos. Ah, essa música. A espera acabou, a glória que é boa. Cara, eu fiquei feliz pelo Flu, mano. Fiquei feliz, real. Entre Boca e Flu, Fluminense, né? Boca que se dane. É porque... Aqui só um curtida no contexto. Parece que quando ele entrou, ele ia entrar no jogo, John Kennedy, esse carinha aqui, e o Diniz falou pra ele, você vai decidir o jogo. E o John Kennedy decidiu o jogo. Ele fez o gol da vitória. Vai decidir, John Kennedy. Hey, yeah, o rei. Flu é o rei. Yeah, festeja e pode sorrir. O Maraca viu um fim de uma dor vivida ali. Sobrou emoção, entregue suor pra deixar a história má. Caraca, que da hora. Merecido, né, mano? Pô. Ele ganha alguma coisa com o Brasil também, né? Né, Diniz? É verdade, né, mano? Caraca, que da hora, velho, na moral. Como eu falei, eu fiquei feliz pelo Flu, porque o Flu, mano, ele apresenta, pra mim, minha opinião, se você tem uma opinião diferente,
Aí você pode discordar, tudo bem. Mas ele apresenta um dos melhores futebol, mano. O famoso, né? Toca aqui, toca ali, tic-tac, tá ligado? E eu gosto desse tipo de jogo, desse tipo de futebol, né? De passes de meio de campo. Claro que às vezes o Fluminense só ficava nisso e não fazia gol, mas eu gosto do estilo de jogo do Fluminense, tá ligado? Então por isso que eu fiquei feliz, ainda fiquei mais feliz, porque o Diniz merecia, tá ligado? Ele realmente merecia. E é isso, vamos para a próxima agora. Embolou tudo, quem vai ganhar o Brasileirão? Paródia Rei Mama, David Guetta, feat. Nicki Minaj. 8 horas atrás, será que vai ter então aí quentinho. O... Será que vai ter o... último jogo agora do Botafogo contra o Grêmio, mano? Que foi disparado o melhor jogo do Brasileirão ontem. Soares, é. Vai ter. Cara, o que que aconteceu, mano? Inferno daqueles, já não passa nem a colha e nem alfinete. Os de green care, o do deca, e a aposta é forte no moleque. O avião tem voado bem, uma turbina contra o Flávio Breck. Brasileirão, quem ganhou, não sei. Acho que o Corinthians ganha, hein? No mínimo sei. Responde aí, deixo pra você. Vai quem que ganha, é quem que ganha. Vai dar fogão ou voa o airplane. Cara, eu acho que vai dar Grêmio, hein, mano? Eu acho que vai dar Grêmio. O Bragantino. Esse Braga voa, hein? Esse Bragantino, hein? Perdeu Marta Bravo e vem firme igual He-Man. Esse galo pode entrar de vez na briga, hein? Mas vem faltando um teco pros Avengers, o Lip, hein? Quem também quer é o Luiz, mano, né? Meteu três, meteu três. É o rei do faroeste. Grêmio tem fé que vai dar pé. Renatão quer o pet na veste. Brasileirão, quem ganha eu não sei. Na briga tem no mínimo seis. Responde aí, deixo pra você. Quem que ganha, é quem que ganha. Vai dar fogão ou voa o airplane. Grêmio e Mengão tão vindo sem freio. Galo e RB também tão no game. Quem que ganha, quem que ganha. Deu show como há muito não se vê. Deixou o porco sem entender. Deixou coisa ruim chegar no fim. Pensa assim, troféuzão fica com a tropa do Tite. Brasileirão, quem ganha eu não sei. Na briga tem no mínimo seis. Responde aí, deixo pra você. Quem que ganha, quem que ganha. Vai dar fogão ou voa o airplane. Grêmio e Mengão tão vindo sem freio. Galo e RB também tão no game. Quem que ganha, quem que ganha. Irmão, embolou, né? Cara, que saudades, né, mano, de um Brasileirão desse jeito. Normalmente os últimos sempre estava um time já ganhado com 5, 6, 7, 8 jogos de antecedência. E agora aí faltando acho que 5 jogos para acabar o Brasileirão, 6 jogos, não lembro. E tá, pô, assim, você não sabe tá quem vai ganhar, mano. Tá acirrado. Porque como eu falei, os outros Brasileirão, acho que os últimos 3, 4, sempre tinha um time que faltando umas 8 rodadas já tava, e pô, com certeza. E desse time aí, qual que você acha ou quer que ganhe? Ó, igual eu falei... Eu acho que o Grêmio ele vai conseguir ganhar. Eu acho que o Grêmio realmente vai conseguir ganhar. Eu estou torcendo ou pro Botafogo, porque acho que é da hora. Pô, o Botafogo faz tempo que não ganha o Brasileirão. Eu não tenho nada contra o Botafogo, então estou torcendo pro Botafogo ou pro Bragantino. Porque o Bragantino, se não me engano, nunca ganhou nenhum Brasileirão. Então é um time que é novo comparado aos outros, então eu tô torcendo aí pra ele ganhar o Brasileirão, tá ligado? Então, pra mim, ganhou Botafogo ou Bragantino, tá bom. E se o Grêmio ganhar, nada contra o Grêmio também, mas é a minha aposta, por sinal, tá ligado? Então, um desses três aí, pra mim, tanto faz. E é isso, mano. Vídeo brabo do FUT, né? A gente fez um 4 em 1 e pode deixar que a gente vai trazer os outros vídeos do FUT que faltar. Então, se você gosta de FUT Paródias, muito importante, se inscreva no canal, deixa o like, ative o sininho pra ajudar a gente. Estamos em busca de pegar 100 mil inscritos no canal. Então, por favor, contamos com o seu apoio, tá? É nóis, tamo junto e bye. E tchau.